Alô, meu povo! Por aqui o poeta dos caminhoneiros, hein? Alô, meu Brasil! Poeta dos caminhoneiros por aqui. Dedico essa linda canção a todo garoto que sonha aí em um dia ser chofer de caminhão. Dedico essa melodia a todo garoto que vai pra pista tirar foto desses artistas. Alguém aí já imaginou? Se acerra o som do freio motor, caminhão na porta de casa, caminhão com a carga amarrada. Tu olha e pensa assim: eu consegui.